Misericórdia, olha eu aqui de novo. Dessa vez pra finalizar cabelo. Juro que eu não sei o que é que eu estou fazendo. Eu acho que tem o quê? Uns 2 anos? Três, quase três, não sei. Que eu não posto sobre cabelo neste canal, né? E assim, aqui é um dos maiores focos. Então, meu Deus do céu, o que é que vem por aí? Hello, gente! E aí, como é que vocês estão? Gente, não vou falar que voltei, porque toda vez que eu falo voltei, eu nunca volto, entendeu? Mas estou aqui mais uma vez para gravar para vocês. E dessa vez eu vou fazer o quê, gente? Finalização. Eu tô assim, chocada que tem o quê? Quase 2 anos, quase 3 anos, que eu não posto nada sobre cabelo nesse canal. Eu já postei sobre outras coisas, vlogs e tal. Mas cabelo foi um nicho que eu parei completamente. Não só aqui, como também lá nas minhas outras redes, né? Eu tô devendo um vídeo de finalização a vocês, né? Eu já tinha prometido lá no Instagram. Só que assim, depois que eu cortei meu cabelo, eu não falei mais sobre cabelo. Então, eu acho que o primeiro vídeo de finalização tinha que ser aqui no canal, onde tudo começou e tudo mais. Eu ainda tô meio insegura, sabe? Em questão de cabelo. Porque eu tinha cabelo enorme, cheão, grandão, assim. Meu cabelo deu uma mudada esses tempos. Tá voltando agora, depois que eu comecei o tratamento, cortei, tal, tal, tal. Mas não vai lá, chega de enrolação. Vou mostrar os produtinhos que eu usei para lavar. Usei esses dois aqui. Shampoo e condicionador da Braé. Tá vendo? Chique, viu, meus amores? Isso aqui foi recebido. Foi recebido. Tinha também a máscara de hidratação, mas eu não usei a máscara de hidratação. Usei essa aqui, o Morte Súbita da Lola, que eu sou apaixonada nessa máscara. Então, usei ela. E é isso aí. Vou finalizar agora com uma escovinha normal. E talvez eu use também isso aqui, ó. Que é o pente de três fileiras. Eu tô bem viciada em usar o pente de três fileiras ultimamente. Então, eu acho que eu vou usar ele também. Bora lá, o que eu vou mais precisar? Só isso. Vou pegar meu creme aqui, rapidinho. Gente, não arrecava minha roupa de dormir, não, porque ficou essa roupa aqui dentro de casa. Por isso que eu tô usando ela, tá? Meu shortinho de dormir. Vamos lá. Vou usar esse aqui da Soul Power, a seiva modeladora. Faz tipo assim, um bom tempo que eu não uso essa seiva modeladora também. Então, vou testar hoje. Junto com esse creme aqui, que é o Coco e Cacau, que eu sou apaixonada nesse creme também. Mas depois que eu cortei o cabelo, não tinha testado ainda. Então, vou usar os dois juntos aqui pra ver se dá certo. Soul Power é uma marca que dá muito certo no meu cabelo, sabe? Ai, mordi a língua. Então, eu gosto muito. Bora lá, vou colocar meu iPad aqui, porque vão ter momentos que eu vou assistir no iPad. Entendeu? Tô viciada em assistir pessoas no YouTube. Então, momento que eu tô aqui cuidando do cabelo e tal, vou dando uma assistidinha. Dividi ele aqui em partes. Eu primeiro finalizo um lado pra depois finalizar o outro. Então, esse aqui eu vou prender. Na verdade, eu vou passar óleo antes. Passar esse olhinho aqui, ó, da Elseve. Pronto, prendi o cabelo por partes, tá? Esse daqui eu finalizo por último. Então, eu começo com esse lado de cá. Separei uma mecha aqui e vou começar o processo da finalização. Vou botar o creme nesse potinho rosa. Porque eu não gosto de ficar apertando, não, gente. Acho que perde muito tempo. Inclusive, vou tirar a tampa. Eu também acho que perde muito tempo. Eu sou acostumada a comprar esses cremes aqui da Soul Power, aquele do potão, sabe? Porque é mais fácil, eu acho. Peguei essa quantidade e vou passar nessa mecha todinha. Ela tá bem seca. Então, meu Deus. Gente, eu não acredito que eu tô fazendo isso aqui no YouTube. Ai, minha unha tá quebrada, vai ficar grudando o cabelo. Eu poderia muito bem já deixar assim, né? Porque eu tô querendo uma finalização com mais volume. Só que aí eu vou usar também a seiva modeladora, gente. Tomara que não me dê falsa caspa, tomara que dê tudo certo. Ela é bem liquidazinha, ó. Tá vendo? Então, tomara que não me dê falsa caspa. Tem que fazer dedo liso também em algumas pontinhas, porque tem algumas partes que meu cabelo está com a ponta esticada. Gosto de desembaraçar ele primeiro, ó. Pego o creme, uma boa quantidade, pego essa quantidade aqui e passo nessa mecha. Só que agora sim eu tô achando o cabelo bem seco, então vou passar um pouquinho de água. Bem pouquinho mesmo. E vou fazendo isso, gente. Assim, se esse vídeo for pro ar, é porque eu tive muita coragem, viu? Que ultimamente eu não tô tendo coragem de mostrar, assim, sabe? Eu finalizando o cabelo e tal. Porque, como eu falei, ainda tô com uma certa insegurança em relação ao cabelo natural, né? Porque passei muito tempo sem usar ele, assim, direto. Fiz um monte de merda.
essa parte aqui, ó, ela é bem dificilzinha de definir. Mas, na verdade, esse lado do meu cabelo sempre foi assim. Entendeu? Não é nem que tá estragado, algo do tipo. Essa parte do meu cabelo sempre foi assim. Ela é um pouquinho mais aberta do que as outras. E aí fica um pouco mais difícil de definir. Cheguei aqui na frente do meu cabelo. Vou finalizar normal. E aí depois, no final, eu venho ajeitando a franja. Mas aí vocês vão entender quando chegar lá. Um pouquinho de gelatina também. Gente, eu tô muito atrás de uma finalização diferente. Porque, sei lá, tô enjoada de usar o cabelo para frente, sabe? Então eu tô atrás de uma finalização nova. Só que ainda não consegui. Tenho medo de finalizar ruim e ficar muito ruim. Aí eu sempre adio. Mas eu vou testar, vou procurar aqui no YouTube algumas finalizações para os cabelos assim parecidos com o meu. E vou ir testando. Pronto, finalizei esse lado. Tá vendo como ele ficou? Gente, é a primeira vez que eu tô usando esses dois cremes assim. Esses dois produtos juntos, né? Então eu não sei bem como é que ele vai ficar. Eu espero que não dê falsa caspa. Eu espero que fique legal, que não fique pesado. Aparentemente ele vai ficar bem levinho e do jeito que eu gosto. Mas bora ver. Agora eu vou finalizar o lado de cá. Vou adiantar aí pra vocês não ficarem entediados, entendeu? Porque eu sei que é chato ficar vendo a finalização por muito tempo. Esse lado aqui é muito... É estranho falar, mas esse lado aqui... Ele define bem mais fácil do que o lado de cá. Eu não sei como é. Meu cabelo, ele é meio doido, entendeu? Vou passar um pouquinho do gel líquido também. Meu cabelo é meio doido. Um lado ele é de um jeito, outro lado ele é de outro. Esse lado de cá, que eu tô fazendo, ele é bem mais fácil de definir, desembaraçar e tudo mais. Eu não sei por quê. Enfim, eu só vou fazendo isso aqui. Não tenho tanta necessidade de fazer dedo liso aqui, não. Só em algumas partezinhas mesmo. Eita, que eu tô colocando tudo. Isso daqui, como já tá aqui no meinho, certinho, tipo uma franja, eu vou largar aí. Não vou mexer, não. Eu ia mexer aqui nessa franja, mas vou deixar. Só vou fazer isso aqui pra frente. E o resto eu vou deixar lá pra trás. Isso daqui mesmo. Fica pra cá. Eu não tenho muita coisa de dividir cabelo pra finalizar, não. Até porque eu não uso ele dividido, sabe? Na verdade, eu nem uso cabelo solto, gente. Só pra vocês terem uma noção, eu não tô usando. Quem me conhece lá pelo Instagram sabe, né? Que eu não tenho usado ele tão solto assim. Só uso preso, penteado, enfim. Gente, eu tô sentindo que o meu cabelo tá muito leve. Tá muito leve. Esse lado de cá, como já secou, ele tá mais curto, tá vendo? Do que o lado de cá. Mas aí daqui pra... Amanhã estão iguais, né? Curtíssimos. Mas enfim, primeira mão, eu amei esse creme, tá? A junção deles dois também. Eu tô apaixonada. Espero que amanhã esse cabelo fique bom, porque se não ficar, eu vou sofrer muito, entendeu? Amanhã eu vou secar ele com secador e aí eu vou ver como é que vai ficar. Mas eu espero que fique bom, gente, do jeitinho que tá aqui. Porque eu amei, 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 amei. Tá muito leve o cabelo. Tá definido, então acho que vai ter um volume legal e definição também. Oremos. Então amanhã eu apareço aqui pra terminar esse vídeo junto com vocês. Tô ansiosa, gente. Tô muito feliz de ter voltado aqui trazendo o vídeo de finalização que vocês tanto me pediram. Mãe da minha filhada, pra ela fazer um exame, né? Ela tá grávida. Vocês sabem, Radija tá grávida, e aí eu vou ter que ir com ela ali fazer exame. Olha o cabelo como é que tá. Prendi de qualquer jeito, só pra ir lá rapidinho. Quando eu voltar, eu tiro o fator de encolhimento. E aí, mostra o resultado certinho pra vocês. Tomara que ele fique bom quando voltar, porque, meu Deus do céu. Ai, eu não gosto de prender meu cabelo assim, quando ele tá lavadinho, sabe? Sem eu tirar o fator de encolhimento, porque aí ele fica muito estragado. Olha como esse cabelo tá, gente.
precisando pintar de preto, porque ele tá muito castanho. Mas é isso. Ó, gente, tô com ela aqui já, fazer exames. E aí eu vou mostrar pra vocês o meu dia mesmo, viu? Depois, quando chegar em casa, eu mostro o resultado do cabelo. Meu Deus, eles vão aprender o cabelo. Mas não, é porque eu não tirei a foto de ferimento, não. Ainda tá molhado por dentro. Mas não altera, não, né? Não, quer dizer, altera, né? Bora ver. Mas eu acho que vai dar certo. Mas eu gostava de amarrar assim e depois só pra ficar maior. É, também, tem isso também. Só apoio de radija pra ela ficar com os pés levantados. Ela tá passando mal, gente. Enjoada. Mas ela não vai vomitar, não, porque se ela vomitar, ela vai ter que fazer tudo de novo outro dia. Olha a boca branca. Vai dar certo. Focar na minha filha, mexe. Também acho. Fica aí, Rávila. Mexe aí, Rávila, pra sua mãe não vomitar. Pesada, viu? A perna. Deixa eu pegar biscoito ali, ó. Tem uma salinha. Eu peguei. Fazer valer o dinheiro que tu pagou, filha. É, vai ter que fazer o exame. Ela tá em verdade, tô precisando fazer um check-up. A gente vem aqui no carro pra passar hidratante nas pernas, porque eu saí tão na correria que eu esqueci de passar. E agora tá com as pernas tudo foveira. A parte boa de ter uma bolsinha reserva no carro é essa. Que aí você se ajeita todinha. Onde for, onde estiver que seja. Vem cá. Passar mesmo lentitinte, hidratante labial e hidratante nas pernas, porque saiu de casa e esqueceu de passar hidratante. Saiu toda folveira. Ah, vai cair. Tá vendo cair, né? Aham. Cai lá fora se cair. Passar hidratante labial também, não vou ficar com a cara de doido aqui não. Tem que arrumar isso aí. Tá vendo como é bom ter uma bolsa reserva no carro? Tem que ter, tem que fazer. Cobrem ela, fazer uma bolsa reserva pra vocês. Necessaire. É, uma necessaire. Você já fez um tour na necessaire? Não. Tem que fazer aqui pro YouTube. Ai, pronto, tô ajeitada agora. Então, bora onde você tá piscando. Ai, quero nem ver. Obrigada. A gente já aproveitando aqui na sala do café. Agora a gente vai pra casa, gente. Acabou. Vocês estão prontos pra ver meu cabelo sem fator de encolhimento? 2, 3 e... Tcharam! Gente, eu cheguei em casa tirando o fator de encolhimento dele. E é assim que ele fica quando eu tiro o fator de encolhimento. Diga isso, não tá bonito? Tá bonito, ele tá ficando lindo. Como vocês podem ver, eu tirei bastante da definição. Tá vendo? Com o secador. Porque eu sempre usei meu cabelo assim, gente. Vocês sabem, quem é das antigas aqui, quem me acompanha aqui no canal há muito tempo, sabe que eu usava meu cabelo assim, ó. Cheão, ai, e quase sem definição. Aí agora eu vou passar um olhinho, usei esse aqui da Elseve. E vou prender porque vou tomar banho. E também não tenho costume ainda de sair com ele assim, solto. Eu não sei nem por quê, porque não tá feio, entendeu? Acho que dá pra sair com ele solto, sim. Acho que eu vou sair com ele assim hoje. Não sei. Acho que hoje eu vou sair com ele assim. Vou prender aqui pra tomar um banho rapidinho. E aí eu vejo o que é que eu vou fazer. Fazer um afro puff. Que eu amo esse penteado. Caindo assim. Ah, gente, agora uma coisa. É, fiquei com falsa caspa. Sabe? Tem um monte de pozinho branco caindo do meu cabelo. Acho que nem dá pra ver daqui. Eu acho que foi por causa do gel líquido. Não sei, mas acho que foi o gel líquido que deixou ele com falsa caspa. Aí eu balanço assim, sai umas poeirinhas, sabe? Ai, fiquei triste, porque eu não gosto quando meu cabelo fica assim. Mas é isso. Pronto! Gostaram do penteadinho? Aproveitei e fiz um tutorial, um mini tutorial aí. De como eu faço penteado, né? Só botar uma xuxinha e deixar a lateral solta. Franja solta. E é isso. Agora eu vou tomar banho.